eles querem me encontrar, mas não sabem onde ir. Outros querem me escutar, mas não param pra me ouvir. Eu sou princípio e o fim, não há outro igual a mim. Todo poder está em minhas mãos. Yeah. Ah. Mas me conhece só de ouvir. Outros tentam me explicar, negar tudo o que eu fiz. Eu sou o princípio e o fim, não há outro igual a mim. Todo poder está em minhas mãos. Quem buscar me encontrará, quem pedir receberá, quem invocar eu vou ouvir. Eu sou quem eu sou.
E aí, galera! Estamos muito felizes em tê-los aqui conosco. Espero que, além de música e diversão, claro, a gente se diverte, é muito legal fazer isso. Mas que vocês possam sair daqui hoje com o melhor de Deus para vocês, como a gente também quer. E agora é hora de mais rock and roll!